batom na camisa. Se perda calça aberta, perfume de rapariga. Cê quer enganar quem que tava em reunião? A firma tá fechada, já falei com seu patrão. Tá virando rotina essa história cê contar. Mas tô ligada que levou a outra pra jantar. Essa mentira tá passada, já virou clichê. Fica tranquilo que eu não vou te aborrecer. Sinceramente, quem eu tava aquela